Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, que casa espetacular eu vou te mostrar. Finalzinho do dia aqui, entardecer maravilhoso. Uma casa incrível na beira do lago. Ali está o lago, exatamente, meu caro, na beira do lago. Essa mansão magnífica tem 350 metros quadrados, mobiliada, decorada, home office, adega. Que detalhe, gente. Mobília de altíssimo luxo. Se eu fosse você, não perdi esse vídeo. Vem comigo ver detalhe por detalhe dessa casa incrível. Então, meus caros, mais uma vez, seja muito bem-vindo à sua casa dos sonhos. O terreno aqui, gente, é gigante, tem mais de 1000 metros, ele começa aqui, você tem acesso para guardar lenha aqui por baixo, tem a adega do outro lado, quero te mostrar, mas vem comigo aqui, olha essas pedras aqui vestidas aqui na frente, olha que lindo isso aqui, meu caro. Deixa eu te dizer o que eu amo te dizer todos os dias quando você entra no meu canal. Seja muito bem-vindo à sua casa dos sonhos aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Olha que casa extraordinária, linda. Começa com essa abertura aqui, gente, madeira nobre, ferro fundido. Olha esse hall de entrada aqui, gente, ó, marrom imperador, esse detalhe aqui, lindo, maravilhoso. À minha esquerda, um lavabo com pedra esculpida diretamente no basalto. Olha isso aqui, meu cara. Olha que da hora isso aqui. Torneiras com estilo cascata. Espelhão aqui para se produzir, ficar top aqui. E aqui é a parte sanitária do lavabo da casa. Então, a gente já está acessando a área de estar. Olha lá na frente no vídeo os patinhos brincando na água lá, gente. Deixa eu te mostrar. Consegue ver? Da hora, né? E aqui então, à minha esquerda, antes de nós descer ali para a social, aqui nós temos essa chapelaria para você colocar casaco, colocar chapéu, boné. Muito legal esse espaço aqui. E na verdade esse espaço também é uma espera para um elevador, meu cara. Exatamente, essa casa tem espera para elevador. Então vem cá ver essa área social. Olha aqui, área mais linda aqui, meu cara. Olha esse ambiente aqui. Uau, que é isso aqui, hein? Prontinho para você. Aqui duas poltronas estilo Luiz XV, maravilhosa aqui. Um sofá lindo, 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 lindo. Olha a vista que você tem daqui diretamente pro lago. Você tem uma sacada, tem uma lareira canadense aqui para você colocar ali e esquentar o ambiente inteiro. Olha essa sacada aqui, meu cara. Olha o que é isso aqui. Esse terraço que a casa tem.
de fora, fora, sai na área aqui do piano, tô chamando a área da música, a área do piano, eu vou te mostrar. E lá na frente o espaço gourmet, totalmente esse terraço, interage com tudo, as árvores passam no meio aqui. Se você quiser, tem autorização para tirar essas árvores, mas eu não ia tirar, é o charme da casa. Então vem comigo que eu quero te mostrar mais da tua casa aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Que casa linda, gente, casa dos sonhos, maravilhosa. Moraria aqui tranquilamente, muito feliz, aliás, de ficar morando aqui. Olha só, gente, ó, que lareira mais linda. E detalhe, tá? Madeira de lei, ferro fundindo. A lareira esquenta aqui a lenha, que é pedra aqui, gente, ó. E esquenta tudo isso aqui, esquenta todo o ambiente aqui. Se eu não me engano, isso aqui é chamado lareira canadense. Alguém pode me corrigir se eu tiver errado, tá? Mas é isso. Olha essa escada iluminada, meu caro. Olha que linda essa escada aqui. Esse é o seu hall de entrada. Olha que legal essas pedras aqui, gente. Linda demais. Então aqui é a sua sala de estar. E agora eu quero te mostrar a área da música. Ou a área da sala do piano. Olha só que linda essa área aqui, meu cara. Toda ela com vidro e madeira, fechadinho. Aquela sensação no meio da vegetação. Tocando, que música que você vai tocar? Pavarotti? Que música que você vai tocar aqui? Conta pra mim se você sabe tocar. Ou vai tocar Feliz Aniversário, que é que todo mundo sabe. Aberturas PVC preta, vidros duplo. Aqui também sai diretamente pro pátio. Eu já vou acessar o pátio e vou te mostrar. Então tem toda essa área aqui também. Aqui à minha frente, a sala de jantar. Olha o detalhe, gesso com detalhe de madeira e LED, meu caro. Olha esses lustres lindos, maravilhosos aqui. Uma mesa grande para 10 pessoas. Cristaleira aqui no fundo. Eu já vou te mostrar o pátio lá fora, que aliás é grande o pátio. Aqui atrás tem mais esse cantinho que dá para ser uma adega. Ou dá para fazer uma adega aqui, se você quiser. Tem mais esse ambiente aqui. Olha as donas coruja aqui. Lindas. Isso aqui tá com sono já. Que casa sensacional. Já vou te mostrar ali. Vem cá, eu quero mostrar a área de lazer, a área gourmet, que é uma área favorita, né, gente? Ó, aqui tem um televisor, é o espaço de TV aqui. Então tem essas poltronas aqui. Você pode estar também mudando para a TV para sala de estar. Aqui tá bem no meio entre a sala de jantar, estar e também a cozinha e espaço gourmet. Olha esse espaço gourmet, que lindo. Uma ilha, uma bancada com ilha de madeira nobre, poltronas de couro, tá, gente? A casa vai ficar praticamente mobiliada, já tem uma chopeira, churrasqueira gigante com bifeteira aqui do lado, com uma paella aqui também. Olha que isso, cara, sensacional. Agora deixa eu te mostrar um detalhe extraordinário, que é a vista que a gente tem e o barulhinho da água. O seu terreno tem uma cascata particular, você sabia? Essa mesona fica aqui para você fazer uma confraternização com seus amigos. Faz o churrasco, serve aqui, almoça, janta aqui, com essa vista linda demais. Aqui então, tem uma cascata que você liga e desliga ela com apenas um clique. Vamos testar? Ó, o dedinho tá coçando já. Vamos ver. Por aqui, deixa eu abrir aqui. A no de cima. Deixa eu abrir aqui pra você. Não tô conseguindo abrir. Ao vivo acontece tudo. Aí, abri, ó. Apenas um clique. Ó, cuida que o som da água já vai parar. Nós vamos descer lá embaixo, você vai ver que o som já vai parar. Então tem toda essa área linda, maravilhosa aqui que pode ser sua. Ó, o som da água já tá diminuindo. E o seu terreno é gigantérrimo. Aqui a cozinha, a gente tem um fogão a lenha, um fogão campeiro, tá, gente? Olha que lindo, fogão cooktop, exaustor já tá aqui. Cozinha toda ela revestida com pedra portuguesa. Aqui tem um siltone, não é marrom absoluto. Linda demais, olha os detalhes dos móveis. Casa nova, casa extraordinária, lava-louça. E aqui a área de serviço já instaladinha, o Junker, com armários também. Agora vem aqui que eu quero te mostrar o jardim da sua casa, que é lindo também, maravilhoso, e tem algo surpreendente lá que você vai se apaixonar. Você que gosta de tocar violão, gosta de fazer luau, que nem eu fazia quando era mais novo. Então vem cá que eu vou te mostrar. Aqui é o acesso dos carros, os carros vão entrar por lá e vão ter o acesso tudo aqui, todo fechadinho, caso você tenha pet, tá?
não tem problema também. E esse lago aí, gente, lindo, né? Então nós vamos descer aqui. Olha que lugar sensacional. Você que gosta de fazer yoga ou de contemplar a natureza, aqui é o seu lugar. Olha só, tem um fogo de chão aqui, uma lareira. Tem já esse detalhe aqui com luzes aqui, gente. E o seu terreno vai até lá, aquelas árvores lá. É 1.000 metros de terreno, terreno grande. Tem 20 por 55, se não me engano, aqui embaixo a descrição dele. Agora eu quero te mostrar mais uma parte da casa que é sensacional, que é a sua área de festa. Diego, espaço gourmet já não é um salão de festa ali? Não, tem mais uma área aqui. Deixa eu descer o degrau aqui. Ó, a cascata parou. É aqui. Foi desligada com apenas um clique. Ó, aqui é a sua sala de festa ou sala de jogos. Mesa de bilhar. Aqui na frente a gente já tem uma adega. Olha só, com um espaço para mais de 150 garrafas. Linda, maravilhosa aqui. E lá tem um banheiro também, mais uma cristaleira, um televisor de 65 polegadas. E aqui está o boninho para você dar a tacada certa. Aliás, por falar da tacada certa, você já acertou no corretor. Então você agora deve acertar no imóvel que você quer. Conta para mim se esse imóvel satisfaz as suas necessidades e qual o valor que você, qual a nota que você daria para ele de 1 a 10. E eu tenho uma notícia boa para você. Esse imóvel está com excelente preço. Se fosse você, não perdia essa grande oportunidade. Agora eu quero mostrar para você os dormitórios. Vem comigo, vamos lá, vamos subir. Vamos subir essa escada linda aqui. Vamos lá. Olha que legal isso aqui, com o ferro. Olha que vista linda. Casa linda, nem vontade de terminar o vídeo. Vamos lá, eu tô fazendo esse vídeo com uma outra câmera. Gostaria que você desse uma nota aqui depois pra essa bonitinha aqui. Aqui, meu caro, elevador vai sair ali, naquele andar ali. E aqui também tem um espaço. Aliás, deixa eu ver uma coisa. É, o elevador sai ali e sai aqui. Então, nesse nível, eu acho que não acessa. Porque aqui tem um espaço, mas não é a espera para o elevador. A não ser que o elevador tenha porta para cá também. Aí sim. Olha que legal esse ambiente aqui, meu cara. Espelhão. Olha essa abertura aqui. Linda. Agora deixa eu te mostrar a primeira suíte. Olha que linda. Cama casal. Cabeceira estofada. Eu gravei um vídeo aqui à noite, do dia, aliás, agora tá ficando noite já. Você enxerga uma vista linda aqui durante o dia. Aqui, olha que banheiro mais lindo. Bem. Banheiro bem moderno, né, gente? Olha. Aqui com esse duplo toalha. Aqui o calefator para esquentar o banheiro. Chuveiro a gás, espelho lindo. Essa é a sua primeira suíte. Agora eu quero te mostrar aqui, gente, ó, é um armário, uma rouparia aqui para você colocar roupa. Eu não vou abrir porque tem roupas particular. Aqui é a segunda suíte, cama casal, cabeceira estofada. Eu tô um pouco com medo que acabe a bateria. Um pouco a bateria, hoje o dia foi bastante imóvel filmado, então eu tô um pouquinho com pressa. Tem um vídeo com mais detalhe no meu canal dela de dia, esse eu fui gravar mais à noite. Olha a cabeceira estofada, espelhão lindo, maravilhoso lá. E agora eu quero te mostrar a suíte principal. Seja muito bem-vindo à sua suíte aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Olha, começa com lustrezão aqui. Guarda-roupa três portas, espelhado grande. Olha esse banheiro, que moderno, gente. Lindo banheiro. Espelho com LED, vocês estão vendo, ó? Olha que linda. Maravilhoso isso aqui. E aqui uma cama queen casal. Linda também, cabeceira estofada. Aqui é a suíte que tem mais vista pro lago. Aqui eu vou ter que abrir para você ver. Mesmo sendo de noite. Não, tela de mosquito em todas. Olha só, que vista linda demais aqui pro lago, tá? O sol tá se pondo ali. Então, é uma casa realmente incrível. Uma casa para quem quer morar, criar seus filhos, ter uma qualidade de vida
extraordinária aqui. Aqui tem um espelhão, ó. Teto ao chão aqui, grande. Guarda, tem mais dois guarda-roupa, duas portas de guarda-roupa aqui, hein? Tem os detalhes aqui também, ó. Lindo, hein? Lindo demais. E tem mais um ambiente que eu quero te mostrar. Elas são três suítes aqui. E mais um home office ou quarto dormitório no andar de cima. São três andares a casa praticamente. Ó, o elevador sai aqui. E eu quero te mostrar esse ambiente, ó. Então aqui também pode ser a espera para o seu elevador. Então seja bem-vindo à sua área de trabalho, seu home office aqui. A luz está um pouco devagar, mas eu vou te mostrar. Aqui é uma suíte porque tem um banheiro aqui também, ó. Lindo esse banheiro. E aqui, então, já tem livro, tem a mesa, tem cadeira, é só colocar o computador. Aqui tem uma vista também pro lago. Não tem muito por causa das árvores, mas enxerga assim um pouco o lago. E tem um detalhe lindo aqui, gente, que é esse pé direito alto. Olha isso. Maravilhoso. Deixa eu te mostrar outra coisa. Aqui nesse andar, se você quiser abrir aqui, dá para fazer uma mega suíte aqui com mais de 50 metros quadrados. Tem toda essa área aqui. Tem essa possibilidade. E eu só queria dizer para você que essa casa incrível dos sonhos está com excelente preço. Se você quer morar num lugar com qualidade de vida, com uma casa prontinha, entre em contato. Aqui embaixo tem o link. Você vai ser direcionado para mim ou para um de nossos corretores. Você pode marcar sua visita ou você pode estar até comprando por vídeo. Nós fizemos chamada de vídeo, ligamos para você. Inclusive, fizemos toda a operação de financiamento imobiliário, escritura, tudo. Você não precisa sair de casa. Faça como vários clientes já fizeram. Comprar o seu imóvel dos sonhos por vídeo. Para não perder essa excelente oportunidade. Quero agradecer você que viu o vídeo até aqui. Muito obrigado. Se gostou, não esqueça de se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. Tchau, gente. Até mais.